Ninguém? Sozinho? Não, olha, eu peguei o carro, eu já tô lá. Fui na voz, já lirei e olhei. Daí, fiquei com o geral, ali no posto, não dava também. Daí, fui na casa, mas vi que buzinei. Eu já tinha ido, aí eu falei, você é o geral, já mais cedo, ninguém. Eu fui, eu vi no horário certo de você. Então, eu comecei mais gente que eu liguei, eu falei, mas tem gente só. Aí ele vai comer da saiola. Me conta aí.
Que tá vazia aqui, né? Que é tudo vazio. Olha só, bota mais.
Thank you.
Thank you.
Acho que meio.